Olá pessoal, mais uma edição do nosso vídeo áudio podcast. Para quem quiser ouvir no carro, para quem estiver dirigindo e não quiser olhar para o vídeo, fica muito mais fácil para vocês colocarem nas outras plataformas de podcast que nós também temos. Então eu vou deixar aqui na descrição do vídeo para vocês acompanharem pelas plataformas de podcast. Quem quiser, fica muito mais fácil para vocês também. Principais notícias da última semana, vamos lá para a primeira. Presidente da Ucrânia pede embargos mais rígidos contra a Rússia. O presidente da Ucrânia, Volodymyr Zelensky, fez um apelo nesta segunda-feira passada, dia 7 de março, para imposição de novas sanções internacionais contra a Rússia. A proposta é que haja um boicote internacional generalizado para as exportações russas de petróleo e outros produtos também. Isso já vem acontecendo, os Estados Unidos já colocou embargos. Esses embargos são e não são respeitados ao mesmo tempo. Alguns países, como o Japão, que já se manifestou que não vai colocar embargo à importação de petróleo russo. A Alemanha, que tem um grande problema com relação ao inverno que eles estão vivendo e são extremamente dependentes do petróleo russo. Isso vem trazendo uma série de problemas nessa questão. Zelensky disse que a pressão econômica precisa ser aumentada a cada dia a mais e pediu um embargo comercial internacional contra a Rússia. Para especialistas, é possível afirmar que há uma guerra econômica sim em curso e que talvez essa nova Guerra Fria seja praticamente e quase que totalmente no terreno da economia, no território, na questão da economia mundial. Segunda notícia, Reino Unido, Canadá e Holanda apoio conjunto à Ucrânia. Os líderes do Reino Unido, do Canadá e da Holanda trataram, em coletiva de imprensa realizada nesta segunda-feira passada, temas como a dependência do petróleo e gás natural russos em diversos países e a necessidade de esforços globais para frear a invasão na Ucrânia por parte da Rússia. E nisso inclui-se sanções econômicas ainda mais ofensivas. Trudeau, Boris Johnson e Mark Rutte, respectivamente os primeiros ministros do Canadá, Reino Unido e Holanda, decretaram que estão se unindo em ações para auxiliar os ucranianos nos âmbitos econômico, financeiro e humanitário. Johnson afirmou que 175 milhões de libras estão sendo doadas à Ucrânia e a ajuda financeira britânica já soma mais de 400 milhões de libras. O premier também disse que os britânicos estão determinados a serem mais generosos o possível, auxiliando ainda mais países como Polônia, Bulgária, Romênia, França para garantir que isso aconteça da melhor forma. Os três líderes exaltaram que consideram uma ação rápida e inesperada dos países. Trudeau afirmou que a força das democracias do mundo, enaltecendo que mais de 141 países fizeram uma demonstração de apoio inédita. Outro ponto discutido também foi o fato de diversos países europeus serem tão dependentes de combustíveis fósseis russos. Para alguns deles, a grande dificuldade de interromper completamente a importação do petróleo e do gás natural da Rússia, arriscando o suprimento energético doméstico. Sobre o assunto, o premier britânico defendeu que os países possuem dificuldades independentes e cada uma delas deve ser tratada de forma independente também. Em outras palavras, Johnson pontua que esta pode ser uma oportunidade para soluções verdes, claro, com um período de transição. Terceira notícia, Rússia mantém guerra na Ucrânia e aumenta a tensão com Suécia e Finlândia. Desde que os primeiros tanques russos cruzaram a fronteira da Ucrânia, no dia 24 de fevereiro, houve um forte impacto na Europa, principalmente na questão ali do leste europeu. Dentro e fora da Organização do Tratado do Atlântico Norte, OTAN, especialmente na Suécia e Finlândia. Os dois países pertencem à União Europeia, mas não fazem parte da OTAN e mantêm estreita cooperação militar entre si e com a Aliança Atlântica. E agora são alvos também da Rússia. A primeira-ministra finlandesa se pronunciou no último dia 5 de março em entrevista coletiva, afirmando que a guerra na Rússia contra uma nação europeia soberana põe em perigo a ordem de segurança europeia como um todo. Ao lado da primeira-ministra sueca, Magdalena Andersson, adiantou que neste ambiente de segurança em mudança, a Finlândia e a Suécia continuarão a fortalecer a sua cooperação. Completa ainda dizendo que tem se reunido com partidos políticos de seu país e discutido uma série de questões. Diálogo, este que tem se visto também na política finlandesa. Ambos os países, especialmente a Finlândia, que compartilha uma grande fronteira de 1.300 quilômetros com a Rússia, mantiveram o equilíbrio histórico entre OTAN e Moscou. Mas agora, vêem-se na possibilidade de escolher um dos lados. Em uma pesquisa realizada na Finlândia, 53% da população se diz favorável à filiação da Finlândia
alta. Em 2020, esse número era de apenas 20%. Ou seja, nesses últimos meses, percebe-se que o povo que não faz parte da OTAN, de países que não fazem parte da OTAN, estão sim querendo se filiar à OTAN, voluntariamente querendo a força popular se associar à OTAN, se filiar à OTAN, justamente pela questão da insegurança hoje no leste europeu. E é muito curioso, porque essas pessoas, elas podem escolher um dos lados, né? E se elas estão escolhendo a OTAN, alguma coisa, elas sabem que não dá para ter 100% de certeza na força, principalmente na força militar, e na forma da segurança com a qual a estabilidade russa se costuma se posicionar. Quarta notícia. Os conflitos, cada vez mais intensos, seguem nesta quinta-feira, 10 de março, na cidade de Mariupol, onde os russos disseram que assumiram parte do controle. Ainda nesta quinta-feira, a Ucrânia segue abrindo 7 corredores humanitários para que civis deixem cidades sitiadas pelas forças russas. O Ministério da Defesa russa, por intermédio da agência russa TASS, disse que assumiu parte do controle de várias cidades e que 2.911 instalações militares ucranianas já foram destruídas desde o início da guerra. No entanto, a Rússia pode ter perdido mais de 6 mil soldados. Quinta notícia. Saúde na Ucrânia, hipotermia, falta de tratamento para doenças são os principais desafios. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, OMS, a hipotermia e a falta de tratamento para doenças cardiovasculares, cânceres e outras questões mentais são atualmente alguns dos principais desafios de saúde na Ucrânia. O diretor da Organização Mundial da Saúde, em coletiva de imprensa nesta quarta-feira, dia 9 de março, disse que a única solução real para a situação é a paz. A OMS continua pedindo à Rússia que encontre uma solução pacífica e conceda acesso humanitário às cidades. Isso não tem sido garantido pela Rússia, né? Ela não tem permitido atendimento de pessoas acima, que não, só crianças e eventualmente algumas mulheres estão sendo atendidas pelos médicos, estão sendo permitidos serem atendidos nos hospitais. Isso quando os hospitais não estão totalmente destruídos. Tedros informou que foram registrados 18 ataques a hospitais, centros de saúde e ambulâncias, o que resultou em 10 mortes e mais de 16 feridos. Mark Ryan, diretor executivo da OMS, completou afirmando que hospitais foram abandonados devido à proximidade com zona de conflito, falta de profissionais e equipamentos. Informação essa corroborada por membros do governo russo, que pouco depois atacou o Hospital Infantil e Maternidade com mísseis em Mariupol. Bom, pessoal, esse é um resumo das notícias que eu achei que são mais importantes nesse momento. Um grande abraço a todos, fiquem com Deus e não se esqueçam de se inscrever aqui neste canal também. Grande abraço, obrigado.